Boa tarde a todos, bem-vindos ao Museu de Arte Contemporânea Nadir Afonso. Hoje ainda um edifício sem as obras de arte, mas um edifício que em si encerra arte. O edifício só por si é arte e é disto, dessa arte que hoje este primeiro ciclo de conferências que tem como tema Chaves como Destino, inicia-se com este painel. Como perceberão, iniciamos da melhor forma, com a moderação do Dr. Carlos Magno e com a presença do autor deste magnífico projeto de arquitetura, o Sr. Arquiteto Álvaro Siza Vieira, e também com o nosso outro arquiteto maior, prémio maior da arquitetura mundial, tal como o arquiteto Siza, o arquiteto Eduardo Souto Moura. Bem-vindos. Umas palavras breves para dar estas boas-vindas, porque naturalmente não vieram aqui para ouvir o Presidente da Câmara, mas para ouvir os senhores arquitetos, com a moderação do Dr. Carlos Magno, mas é um prazer. Desde já pedimos desculpa pelo espaço exíguo, porque percebemos logo desde o início que o espaço ia ser insuficiente para a quantidade de flavienses e não só, que hoje queriam estar aqui presentes a ouvir a falar os nossos dois grandes mestres da arquitetura. Mas compreendam que falar sobre a obra do arquiteto Álvaro Siza Vieira, que é esta obra, o futuro Museu de Arte Contemporânea Nadir Afonso, sem ser no próprio museu, não faria sentido. Tivemos o cuidado de, em mais duas salas, haverem monitores de televisão que as pessoas podem acompanhar, não querendo estar aqui de pé, podem acompanhar e ver, naturalmente, não estão a ver aqui em direto, mas através desses monitores, e acompanharão e veem a sessão com igual conforto como estando aqui. De qualquer forma, devo dizer que há aqui, e quem se queira sentar, 2, 4, 6 lugares disponíveis, portanto, que quem quiser sentar, há 6 lugares. Tenham a bondade de ocupar os lugares, não há necessidade de estarem nas escadas. Pronto, então só isto. É esta obra, este projeto de arquitetura é um projeto extraordinário. Não tenho a menor dúvida que Chaves vai ser referenciado durante muitos e bons anos por este projeto de arquitetura. Chaves vai estar na rota nacional e mundial da arquitetura através deste edifício e depois também, naturalmente, através da obra de arte do mestre Nadir Afonso. Não tenho a menor dúvida que, à medida que os anos vão passando, este espaço vai ser muito visitado por portugueses e por estrangeiros, porque o conhecimento das obras não se faz de um dia para o outro, não é? Não está lá de dedos que, de repente, temos grandes públicos. Mas, dadas as duas referências, Álvaro Siza Vieira e Nadir Afonso, não há qualquer dúvida que Chaves vai estar no roteiro nacional e internacional da arte moderna, quer seja na arquitetura, quer seja na pintura. Mais uma vez, bem-vindos. E agora, também, umas palavras para a senhora Presidente da Fundação Nadir Afonso, a doutora Laura Afonso. Muito boa tarde, Sr. Presidente da Câmara Municipal de Chaves, Sr. Presidente da Assembleia Municipal, Arquiteto Siza Vieira, Arquiteto Souto Moura, Carlos Magno, meus amigos. É um prazer estarmos aqui hoje reunidos para celebrar não só a arquitetura, como também ser uma espécie de uma abertura do museu. O museu irá inaugurar brevemente, estamos a poucos dias dessa inauguração, e não deixa de ser curioso que Nadir, sendo arquiteto de formação, tendo este museu, é feito para celebrar um pintor. Pintor por vocação e arquiteto por formação. Nadir diria que a arquitetura disciplinou-o. Nadir entendia que, através da prática da arquitetura, tomou consciência que, ao definir as qualidades da obra de arte, a qualidade que definia a arquitetura seria a perfeição, isto é,
aquela qualidade que responde à necessidade do sujeito. E o Nadir entendia que a perfeição seria a qualidade essencial da obra da arquitetura. E como uma vez disse o arquiteto Siza, Nadir não tinha paciência para tratar com as burocracias que a arquitetura impõe, desde as burocracias aos clientes, aos engenheiros, aos mestres de obras. E isso não fazia parte do temperamento de Nadir. Nadir tinha um espírito mais livre, tinha um espírito de artista e não se sentia bem se fosse espartilhado entre uma série de condicionantes. E por isso a pintura foi sempre a sua grande paixão. E aqui esta casa irá receber brevemente a obra de Nadir. E hoje vamos ter aqui em conversa dois grandes arquitetos, dois grandes mestres da arquitetura que nos irão falar da arquitetura na casa de um pintor arquiteto. Muito obrigada, muito boa tarde. Ok. Muito obrigado, Laurinha. Obrigado, Sr. Arquiteto Cabeleira. Eu hoje não lhe chamo Presidente da Câmara, mas chamo-lhe Arquiteto, porque é o Dia dos Arquitetos. Temos aí vários arquitetos na plateia, mas há um aqui na primeira fila, que é o arquiteto Nuno Grande, que vai ser também um dos nossos conferencistas de hoje. A sessão será o mais informal possível e permitam-me que lhes diga primeiro duas coisas. O Nadir está aqui presente, só quem não o conhecia e quem não conviveu de perto com ele e quem não lhe aturou o talento e às vezes o mau feitio também, que fazia parte da figura e que tanto nos enternecia a todos. O Nadir está aqui, mas queria dizer que a sala está muito bonita. É costume, quando aparecem dois Pritzkers ou um, as salas encherem, uma vez fui convidado para ir ao Pavilhão de Portugal, em Lisboa, e a sala estava com os convidados oficiais vazia. Foi de entregar o prémio da Associação dos Arquitetos ao arquiteto Siza Vieira, e de repente a porta abriu-se, não sei se lembra, entraram jovens arquitetos de todas as cores, uns vindos do Japão, outros vindos da China, outros vindos sei lá de onde, porque queriam partilhar aquele momento. E acontece sempre isto. Onde está o arquiteto Siza Vieira e onde está o arquiteto Souto Moura, temos a certeza de que a sessão enche e vale a pena. Dito isto, uma pequena explicação. Aqui eu e o arquiteto Souto Moura costumamos almoçar aos sábados, por acaso, e um dia o arquiteto Souto Moura disse-me: gosto muito daquela obra de Chaves, é provavelmente a melhor obra do arquiteto Siza dos últimos anos. Estou a citá-lo bem ou não? Muito bem. Epá, a primeira vez está de acordo comigo. E eu disse: porquê é que não vai dizer isso a Chaves? E ele disse: ok. Bom, e ele próprio arranjou ali aquilo que se diz nos aviões, um slot, que é no dia 29, o arquiteto Siza, o arquiteto Souto Moura, nós vamos a Chaves falar da obra. E, portanto, a sessão é o mais informal possível. Eu gostava que se sentissem na casa de Nadir e em casa. E permitam-me só que eu lembre aqui um episódio ocorrido há para aí. Quando é que fizemos a apresentação disto? Onde é que está a Laurinha? A apresentação disto foi há para aí quantos anos? 7? Onde é que foi? 7 anos? Ali na biblioteca. E então estava o governador civil de Vila Real, ou não sei quantos, aquelas pessoas que aparecem sempre para estas coisas. Eu disse: sai tudo da mesa, fico eu e o arquiteto Siza Vieira e o arquiteto Nadir do outro lado. Há fotografias desse momento magnífico, onde se falou pela primeira vez desta obra que nós temos aqui agora, materializada e que podemos habitar. E, portanto, para mim é um particular privilégio estar aqui convosco e ter aqui estes dois nomes da arquitetura, mais o arquiteto Nuno Grande, que aproveito para vos dizer, foi a pessoa que esteve com o arquiteto Souto Moura e com o arquiteto
Cisa Vieira, em Paris e em Veneza. Portanto, é o grande especialista sobre, nestes dois grandes arquitetos e vai nos explicar a importância que tem, nomeadamente, o arquiteto Cisa Vieira no mundo atual. E porque eu já falei demais, e o arquiteto Cisa Vieira preparou um PowerPoint, eu dar-lhe em primeiro lugar a palavra. Era isso que estava previsto? Ok. Sr. Arquiteto, faz favor. Como é para passar? E para trás é aqui. Para trás aqui. É para trás aqui. Para trás aqui, para frente aqui. Para nós técnicos indispensáveis. Eu vou fazer uma rápida apresentação do projeto, explicar a organização dos espaços e as razões do projeto ser como é. É uma maquete do terreno e, como vemos, é ao longo da margem, tem uma série de construções por trás que se tem acesso por esta rua paralela ao rio, a última rua do tecido urbano. Ora, a primeira dificuldade que havia, o obstáculo que havia, tinha a ver com as inundações. Portanto, foi-me dito que este terreno era inundável e a cota livre desse problema era a da rua. Logo, isto determinou que o acesso fosse feito a partir dessa rua, por uma passagem de nível e depois uma rampa que leva à cota, a esta cota. Esta não, aquela lá em cima, a cota do edifício. Isto é um só piso, depois há um segundo piso que eu explicarei, técnico, parcial e técnico. E portanto, toda esta área está apoiada a uma laje, pavimento, que apoia numa série de lâminas, como podemos ver, não aqui, mas a seguir. Falando da solução final de implantação, vemos que há um parque de estacionamento de cada lado. Não há uma... Não. Bom. De cada lado do edifício, nos topos, há um parque de estacionamento. Um que tem acesso da ponte, e portanto aí partem dois caminhos, um no limite do terreno e o outro... Ah, está bem. Quer ir para a primeira fila e eu puxo isso. Se fizer assim, não sei. Não. Está bem. Eu explico. Não é preciso, isto é assim. Portanto, do lado direito do ecrã, então, parque de estacionamento com acesso a partir do viaduto e do outro lado, um parque de estacionamento num terreno livre que dá acesso a esta zona que vai até à ponte antiga. E que não está realizado. E é muito importante porque, como compreendem, é o equilíbrio do conjunto. Em cada topo, um acesso, sendo que o acesso a partir da ponte dá diretamente ao coberto, que o edifício constitui, e um ascensor, monta-cargas, portanto é o acesso de serviço, ascensor e escada. Do outro lado, há um caminho que conduz a um ascensor, esse para público, e o terceiro acesso é a partir da estrada, neste eixo, e conduzindo a essa série de rampas. Bom, este é, portanto, o sistema que dá origem ao funcionamento do edifício. Não, aqui. No terreno existiam os restos de construção, em pedra, em ruínas,
e um caminho que, de resto, a Polis, quando fez o arranjo do terreno, já pretendia manter. Sei que há gente que não gosta desta da presença destes muros antigos, e eu devo dizer que, para mim, são um elemento fundamental, e explico a seguir porque, na minha perspectiva. Aqui está a chegada à rampa, o acesso a um terraço e à recepção, à porta da recepção. E depois temos na ponta de cá, no topo de cá, o anfiteatro, onde estamos, a partir da recepção, depois uma loja, livraria, cafetaria e, finalmente, entra-se na zona de exposições de que veremos à planta. Essas são as lâminas sobre as quais assenta o corpo do edifício. E podem-se percorrer a uma sequência de aberturas, há uma angulação, não são lâminas paralelas, acompanhando a própria angulação do edifício. Como vem aqui. Portanto, do lado esquerdo, vemos o tal ascensor, com acesso a partir desta parte da cidade e do estacionamento, que será com certeza construído futuramente. Do lado direito vemos o acesso ao monta-cargas e a uma escada, que é uma escada de serviço. E o acesso central com a rampa. A planta do piso geral, portanto, acesso a partir das rampas, recepção, virando à direita, quem entra, a biblioteca, logo a seguir este auditório, depois a loja, umas instalações sanitárias e vestiário, cafetaria com terraço abrindo para o rio, e depois a sequência de salas. Portanto, são dois conjuntos em paralelo. O central com iluminação através de lanterninho, a outra mais estreita, aberta para o rio. Ainda há uma terceira sequência de salas, onde estão os arquivos e uma sala para exposições temporárias. E a seguir vem a parte da administração e, finalmente, o ateliê do Nadir Afonso. Bem, o desenvolvimento longitudinal deste edifício inclui uma angulação que tem a ver com esse percurso acompanhado de ruínas. Quer dizer, um dos indicativos, um dos apoios para o desenvolvimento do projeto foi exatamente esse caminho e as ruínas que o acompanham. De modo que a primeira coisa que eu fiz quando aqui cheguei foi: não deitem abaixo essas ruínas, com grande esforço. Bem, não deitem abaixo. Por acaso foi demolido um edifício no extremo do caminho, que foi demolido, mas o resto ainda se salva. Porque digo eu que é o indicativo primeiro para o desenvolvimento do projeto? É que a rua interior é uma reta. O rio corre em paralelo, mas aí há angulações, há uma curva. E esta estrada, este caminho rodeado de ruínas, que eram casas agrícolas ou coisa assim, esse já é mais sensível à topografia ou paralelismo com o rio. O edifício é feito por espaços ortogonais, como seria mais conveniente, mas tem umas angulações que têm relação com o desenvolvimento desse caminho. Isso quebra-lhe a rigidez que seria resultado, e que para alguns seria a ótima solução, para mim não era, a rigidez de três paralelas, ou quatro paralelas, contando com o rio, e portanto dá outra sensibilidade à própria distribuição do programa, que também
dependa também dessas angulações, dá outra sensibilidade na sua presença física e abre também vistas distintas sobre a paisagem. Já sei que não o convenço. Este é um corte do ateliê que seria do ateliê do Nadir Afonso, com luz zenital, como convém a um ateliê de pintura. E este é o corte longitudinal, vem, portanto, a sequência de salas, praticamente sempre com o mesmo pé direito, algumas variantes, não é? Com tetos suspensos, inclusive para organizar a iluminação, as sancas. E vê-se aqui um segundo piso técnico, que é o piso que recebe a luz, depois passada para o resto do chão, para o piso do edifício, a partir de um lanterninho. E é um lanterninho esse que tem que ser limpo e que tem que ser iluminado. A iluminação, o tema da iluminação artificial. Este é um corte transversal em que se vê como a luz entra nesse piso técnico dos dois lados e como no chão desse piso técnico está o tal lanterninho que, para limpar, precisa ter um carro que permite percorrer todo o seu comprimento e limpar e substituir as lâmpadas, tudo o que houver a fazer. Aqui está. Bom, aqui julgo que se vê melhor a relação entre o caminho em ruínas e o próprio edifício. Isto é, não haveria razões sólidas para articular a planta comprida e estreita, se não fosse o apoio que dá este caminho e o próprio rio. Portanto, se virem, há outro paralelo, mas um paralelo com as mesmas variações que encontramos no conjunto rio-caminho-marginal. Bem, agora há uma série de fotografias da maqueta em que se vê o acesso, a porta de recepção. Este é o acesso a partir do tal parque de estacionamento que será necessário realizar e que dá acesso imediato ao ascensor que leva ao piso do museu. E há um caminho sob a laje, onde também o tema da variação e da relação na vertical com a angulação na horizontal, que dá origem a estas diferentes formas geométricas. A parte aberta sobre o rio, o ateliê, destacando-se por um pequeno pátio, entrada para a recepção, as tais duas sequências de sala em paralelo, à esquerda aberta para o rio, à direita com lanterninho, olhando no sentido contrário. No fundo, uma porta que conduz à parte da administração, acessível também pela outra ala, e as duas têm comunicação. É claro que estes longos caminhos permitem, eventualmente, em algumas das exposições, serem divididos com painéis e, portanto, poder-se variar a organização do espaço. Este é o piso técnico, aqui está em primeiro plano o rodízio, o painel que corre para a limpeza do lanterninho. E, finalmente, uma vista de conjunto, e eu chamo a atenção para o tal paralelo entre estas hesitações do percurso e as próprias do edifício. Naturalmente mais geométricas, mas
no essencial, acompanhando essa ideia que tem a ver com a natureza, com o rio, que corre, não como uma reta. E pronto, em linhas gerais, esta é a explicação. Depois do mestre, o discípulo, que também já é mestre. Realmente a história como isto começou é verdade. Eu encontrei, ou encontramos semanalmente, para comprar o El País, dividir algumas coisas. E falámos de Chaves, que eu não sabia, que é daqui de perto, não é? E fez um elogio à cidade. Eu tinha vindo aqui com um grupo de arquitetos e pessoas de família a visitar este edifício. E fiquei surpreendido, quando relatei ao Carlos Mano, é um bocado uma banalidade pela qualidade dos edifícios do CISA. Conheço bastante bem, alguns até colaborei. Mas fiquei impressionado por aspectos novos que eu não conhecia na obra do CISA e fiquei cheio de pena de ver o edifício fechado. E levantou-me duas questões. Uma, quando ele disse, você quer ir lá? Eu disse, quero. Primeiro, a oportunidade de vir de novo a Chaves e ver o edifício. Portanto, confirmar algumas coisas. Segundo, é também uma oportunidade de estar com gente amiga e falar com o CISA. E fazer algumas perguntas. Eu não preparei nenhuma conferência. Porque, primeiro, não há distância histórica para se falar deste edifício em termos de como conferência. Segundo, sou arquiteto. Estou muito mais curioso em fazer algumas perguntas ao CISA depois durante o debate do que propriamente fazer dissertações. E segundo, aproveitar também que está aqui várias entidades políticas, cada vez me faz mais impressão e faço isto com um grande respeito pelo CISA e por esta obra e pela própria cidade que fez com que este edifício existisse. Mas estou preocupado com estes edifícios de ordem cultural, não vendo apoios neste país para os aguentar. E, portanto, interessava-me saber, tem alguns pedidos, realmente agora pediram dois projetos praticamente iguais, um Museu da Diáspora, outro Museu da Língua. Falo com o Ministro da Cultura, em Alcobaça, e ele disse, Orteto, não peça nada que eu não tenho questão. E, pronto, fico preocupado. As câmaras não estão propriamente ricas, mas isso é um tema, falar de cultura, se devia existir ou não um Serviço Nacional de Cultura, é um Serviço Nacional de Saúde, é uma coisa emergente para o físico das pessoas, mas também para a parte, penso, psíquica. Era fundamental que a cultura não fosse uma coisa que as pessoas pesam e lamentam, dizendo, temos aí o património, isto é um dinheirão. Então, património é uma pessoa de família, é um avó que temos, ninguém pensa o dinheiro que ela gasta no hospital. É uma coisa natural, faz parte de nós e é influente e importante. Bom, isso é um tema depois na nossa conversa para falarmos. Em relação a este edifício, o que é que me impressionou? Primeiro aspecto que eu gostava depois de fazer essas perguntas ao CISA, que era, portanto, a gente sabe que o Nadir Afonso trabalhou com o Corbusier e com o Niemeyer. É um edifício bastante moderno para aquilo que eu conheço do CISA. Tem aqueles postulados, quase que o Corbusier dizia, sobre os 5 pontos da arquitetura moderna. Pois alguns falham, como tudo que o CISA faz, nunca é puramente genuíno, põe sempre o seu carimbo e a sua transformação inteligente para os sítios e para os programas. Portanto, tem os pilotis, não para que ser moderno, mas exatamente porque tem um terreno úmido, ingrato para construir, e portanto tem que elevar o edifício, portanto, daquela zona térrea. Portanto, não é, penso eu, por convicção de querer fazer ou responder um manifesto moderno. Segundo, a sua entrada é feita por uma rampa, também faz parte daquilo que o Corbusier é chamado a promenade architetonique, em que afasta o edifício e as pessoas aproximam-se dele. Terceiro, tem a ver, se calhar inconsciente, eu li um pouco isso e confirmei aqui nos desenhos,
A planta tem a ver com a mão do Corbusier de Chandigarh, que é a mão aberta com o pulgar. E se fizermos assim ao edifício, temos o braço, a rampa e os três edifícios, o auditório, lógico. Coincidência, sei que nunca pensou nisso, porque se pensasse, saía mal. Mas estava curioso. Terceiro é de uma depuração, quer dizer, eu acho que este edifício não pode ser o primeiro centro cultural ou museu. É preciso fazer muitos para chegar a esta maturidade. Porque é muito contido. Já não precisa de muitos materiais, já não precisa de muitos pormenores. Quer dizer, não digo que é como o Tavra, faço arquitetura como comer, é quase natural lavar os dentes, fazer arquitetura. E então é feito só com betão. Só com betão, geralmente o CISA faz uma composição mais clássica, tripartida, que apresenta os três princípios do classicismo, temos a cornija ou o remate do edifício em cima, o corpo dele, e depois quando toca no chão, geralmente tem um revestimento chamado lambrinho, um suco. E este não é pura e dura, desde cima a baixo, com um betão branco, bem feito, não sei quem foi o empreiteiro, mas que responde muitíssimo só, e como quem diz, seja o que Deus vier, portanto, é só betão, e não vou usar outros materiais e pormenores. A rampa depois tem um conjunto de materiais aconchegantes, o granito, em que ele faz e faz bem, o parapeito em granito, porque com a chuva vai-se deteriorar o betão, que é branco, fica castanho, e depois envolve por dentro e faz o pavimento, e dá um aconchego, é quase um canal que conduz às pessoas, e dá-lhe uma certa dignidade, quer dizer, não se entra assim por meio do betão, quer dizer, temos uma coisa, não digo a escadaria em granito, mas temos alguma apoteose para chegar ao edifício. E depois, o aspecto, talvez para mim mais curioso em termos de museologia, e para mim foi uma surpresa, é o aspecto da luz. O CISA controla muito bem a luz, no sentido em que gosta de luzes, luzes coadas, sombras, penumbras, e luz direta, flashadas, portanto, é incapaz de... Não gosta de iluminar os edifícios com luz direta, prefere muito mais luz indireta. Usa candeeiros para o teto, candeeiros contra as paredes, que refletem. A sua relação com a paisagem nos seus edifícios também é indireta. Muitas vezes quase chega a ser, é acusado de ser cínico, que não é verdade, porque não é cínico. É uma pessoa muito direta, de não abrir os edifícios para a paisagem ou para a beleza. Fez uma casa em Palma de Maiorca, com o quarto principal, em frente ao mar, não dá para o mar. Quem quiser ver o mar tem que sair para um terraço e espreitar para o mar. É assim ou não? E, portanto, os críticos dizem, mas ele está doido, pá. Um tipo compra o terreno em frente ao mar e não lhe abre a janela. Então. É evidente que é de uma subtileza esta questão da paisagem do exterior, porque não é oferecer à primeira vista. Dizia, não sei se era o César, se era o Távora, tanta beleza pode matar. Portanto, este deleite, esta contemplação do exterior, da geografia, tem que ser uma conquista para as coisas terem interesse. Não é só na arquitetura, também é noutras coisas. Não é? Portanto, há uns filtros que se estabelece na sua arquitetura em relação ao exterior. Nunca faz grandes janelas, nunca faz grandes aberturas e nunca tem excessos de luz. Basta ver os museus de Santiago, temos as mesas que controlam a luz, serralves, e agora passava diretamente depois para a pergunta ao CISA, raramente vi um teto todo em vidro iluminado, quer dizer, uma overdose de luz. Segunda questão, falamos, isto não tem mal nenhum fazer perguntas que não são politicamente corretas, mas estamos entre amigos. Falamos várias vezes sobre janelas, uma grande dificuldade que eu tenho de janelas, da sua dimensão, da transparência, e muitas vezes o CISA dizia-me, trabalho num escritório feito por ele, num prédio, uma paisagem lindíssima do Rio Douro com a Ponta Rábida, as nossas salas são fragmentadas, como se fossem diaporamas de janelas sempre iguais e não contínuas. Chego aqui, enquanto esta maravilhosa janela contínua, faz parte dos cinco pontos
do Corbusier do Movimento Moderno, e pensei assim, aí o tipo que diz que não pode abrir para a paisagem. E agora chega aqui e abre isto tudo. Como é? E as mesas, que foi tão criticado por muitos teóricos e críticos, em Santiago, que aquilo não era o conveniente, que queriam pôr holofotes, que precisa dizer que não era preciso dar muita luz, que via-se muito bem assim. E mesmo nas cidades e nos centros históricos, é um despautério de holofotes e de luzes amarelas e tal, e perdem o couso que há dos centros históricos, a adequação, o bem-estar. E chego aqui e vejo um teto todo em vidro. E disse, aí ele tem que me explicar isto. Portanto, são questões que... Portanto, há uma... Não queria falar na evolução, na evolução. Há uma questão que eu acho, isso é o que é interessante na obra dele, é que cada caso é um caso. Portanto, ele não é uma pessoa dogmática, pelo menos em arquitetura. Cada caso é um caso e é inteligente, isto é, capacidade de se adaptar às situações. Adapta-se a esta geografia, o rio, os muros, que eu concordo, só, vou já explicar. Não é isso, mas eu concordo com os muros antigos, eu não gosto é dos novos, que são mal feitos. Estão grosseiros, quer dizer, mas isso... Portanto, eu não gosto, eu não disse, eu acho muito bem o outro, porque o outro ampara o edifício e, portanto, não o abre, não é propriamente, não é um cabriolé, quer dizer, está tudo aberto. Tem aquele filtro que faz a transição, como antes de ler um livro, há um prefácio que se explica e tal. Portanto, os muros conhece e dá sentido. Depois inflete e faz aquela vibração dos três corpos, como se fosse a tal mão e o braço. Mas é a vida, antigamente havia bons pedreiros e agora não há tanto, pronto, é assim. E agora para acabar, não propriamente do edifício, é o que este edifício, o que é para ser muito bom arquiteto, não para fazer as coisas bem feitas, propriamente ditas, para que são chamadas, para responder à função específica, mas é o que é muito importante, é a alteração da circunstância. Esta parte de Chaves, penso eu, que não conheço bem, não quero falar de coisas que não conheço, penso eu, mas era uma coisa normal, as cidades estavam viradas para os rios, estavam de costas para os rios e para o mar, as cidades marítimas. Nem parecia bem o mar, era para banhos, para os médicos receitavam. E geralmente punha-se o caminho de ferro, cortava e tal. Para garagens viradas. Tudo. E aqui, nota-se que isto é uma espécie de umas certas traseiras, quando este acesso, é uma zona ultra privilegiada, para ter jardins, parque, um sítio de estar, com equipamentos culturais como este, vai ter cafeterias, bicar, tomar café, ver conferências, comprar livros, presentes, parar o carro, e há uma inversão da cidade que passa a abrir ao rio. Portanto, o que eu acho notável é aproveitar um edifício, que no fundo é um museu para pôr a coleção, em princípio, dos quadros do Nadir, outros quadros para exposições temporárias, e que depois excede essa função como contentor, e ao ser implantado com os seus acessos, com os seus jardins, com os seus muros, uns melhores, outros piores, vai alterar este fragmento, esta parte da cidade. Portanto, isto vai alterar completamente não só os hábitos, o uso de eventos culturais, mas a própria zona em si, que vai atrair não sei quantas coisas. Há muitos exemplos, e só os grandes arquitetos é que fazem isso. Fazer uma obra e à volta contaminam todo o resto. Portanto... Bom, ironia das ironias, estes dois senhores moram os dois no mesmo prédio e foi preciso vir a Chaves para fazer estas perguntas ao arquiteto Cida. Quer dizer que há um dia dos vizinhos, podem conversar os dois também. Quando vínhamos para cá, eu e o arquiteto Cida e a Cristina vínhamos a falar de quem nos explicou a arquitetura, a nós que não somos arquitetos, mas gostamos da arquitetura e gostamos de arquitetos. E vínhamos a falar do Bruno Zevi, que para quem não é arquiteto, foi o mestre de várias pessoas. Bruno Zevi e o Benévolo, não é? Também que a gente acabou por ver, mesmo não sendo da especialidade. Mas nós temos entre nós o arquiteto Nuno Grande, que tem o nome exatamente do pai, quem todos nós gostávamos muito. E o arquiteto Nuno Grande foi também arregimentado, pode dizer-se, Nuno?
pelo arquiteto Souto Moura, que é verdadeiramente o mestre de cerimónias. Eu sou apenas aqui o distribuidor de jogo. O arquiteto Souto Moura é que me disse, olha, o Nuno Grande, que anda agora a explicar a obra do Cisa em Paris e em Veneza, também vai. E pronto. E é com um enorme orgulho, prazer e outras coisas que vos digo que está aqui alguém que conhece não só a obra do Cisa, mas a obra do Souto Moura, de uma forma técnica, porque o Nuno também tem obra, mas o Nuno é essencialmente um professor de arquitetura e um grande teórico. E, portanto, é um privilégio hoje ter aqui o arquiteto Nuno Grande para nos explicar não só esta obra de Chaves, mas a obra destes dois enormes arquitetos no contexto global. Eu, enquanto o Nuno se aproxima... Não, fica para depois, isto é fazer um teaser, não é? Isto é para chatear e depois no fim... Quer responder já? Pronto, não tem paciência. A gente lembra-lhe. Então, força. Não, são questões postas pelo arquiteto Souto Moura, muito interessantes. Portanto, dariam mesmo para muita conversa, mas aqui tem que ser sintético. Não, também queria falar sobre isso. É que, sim senhor, nós moramos no mesmo prédio, temos escritório no mesmo prédio, laços quase de parentesco, mas falamos muito pouco, porque ele está quase sempre fora. E eu também um pouco. Não, agora mais. De modo que às vezes passam semanas em que não nos encontramos. Depois, como temos deslocação a Nápoles, para o trabalho de Nápoles, aí temos uns dias e conversamos. Mas devo dizer que não conversamos muito sobre arquitetura. É uma coisa que... essa conversa surge quase sem falar, não é? E tem a ver com relações várias, com o que cada um de nós faz e com outros, e a percepção dos caminhos que está a correr um e outro. Não falamos muito sobre a arquitetura, a ideia que eu tenho. Às vezes encontramos. Sim, também é isso. E agora então com o futebol já é difícil. Mas em relação às questões que pôs, eu queria dizer o seguinte. Em relação a esse acaso ou vontade, neste caso, não vontade, acontece, mas não acontece sem razões. A semelhança, quer dizer, a figura humana que se pode ler no desenvolvimento do edifício. Isso é uma constante na arquitetura, quer dizer, tudo na arquitetura, no fundo, está referido ao corpo humano. E aparece, e não aparece por vontade, aparece naturalmente, porque sempre a referência para a arquitetura e para as outras artes, mas para a arquitetura é particularmente interessante, tem a ver com o corpo humano. Uma coisa que se vê é muita arquitetura em que aparece uma face, já não é o corpo todo, uma face. Por exemplo, o italiano de Veneza, Palladio. O Palladio. Há muitos, muitos edifícios do Palladio que a gente olha para a fachada e vê uma face com dois olhos, nariz e boca. Mas isso acontece em muita arquitetura, que não só essa arquitetura clássica dessa época. O Leonardo da Vinci faz aquele famoso desenho com os braços abertos, que é como a Bíblia das proporções. O Corbusier, quando faz um modelor, naturalmente que também tem presente o desenho de Leonardo da Vinci, mas ele próprio faz um estudo sobre as proporções do corpo. O modelor resulta daí. Qualquer um de nós,
arquitetos ou não, quando desenha uma cadeira, tem que adaptar ao corpo humano. E então uma cadeira é particularmente difícil, tem que ser muito rigoroso, não é incómodo, como é tantas vezes. Portanto, da cadeira ao edifício acontece a mesma coisa. Também no edifício é um facto que as coisas que hoje estão codificadas em regulamentos, às vezes regulamentos a mais, têm a ver com o corpo humano. A largura dos corredores é para se poder passar à vontade sem dar encontrões. Tudo até ao detalhe tem a ver com o corpo humano. Dimensões, proporções e até expressão. Mas é que é natural que eu nunca pensei em fazer aquela planta, naquela vista aérea, ver-se bem, ter alguma coisa a ver com o corpo humano. Mas eu acho que é uma coisa que vem espontaneamente. E as referências que haverá são referências que estão no subconsciente. Toda essa quantidade, enfim, é a aprendizagem do arquiteto, quantidade de coisas que vimos em que a presença do corpo humano como ordem, como dimensão, como proporção, é evidente. Tudo isso temos nós aqui dentro. E, portanto, nós já, quando fazemos arquitetura, estamos a lidar com o corpo humano, até na expressão arquitetónica. Bem, no caso do Corbusier, já é aí, aquela mão é um símbolo, e, portanto, ele faz aquilo exatamente com intenções de mensagem. E o Corbusier, de resto, era pintor, escultor e arquiteto. E a metade da vida dele é feita como pintor e escultor. E, portanto, eu estava... Essa dualidade, não só o que na arquitetura vem por referência antiquíssima, no Corbusier havia também pela sua pesquisa em relação às artes plásticas. Aliás, há um paralelo, não é? Entre a obra de arquiteto e a obra de pintor e escultor. No meu caso, não. Realmente decorre muito mais da paisagem e tal, mas cá dentro está a figura humana, não é? Desde sempre. Outra questão que levantou o Souto Moura em relação à luz e à, de certo modo, contradição em relação a outras obras minhas em que há determinadas características muito, muito repetidas, é verdade, como a luz indireta, a não abertura escancarada à paisagem, o esforço para a relação com o exterior, no interior, não ser tão direto, e aqui não é assim. E citou a casa de Maiorca, que é num sítio realmente maravilhoso, com o mar e uma rocha, uma coisa, é fermentor. E tem que haver um certo esforço para ver a paisagem. Julgo que não há nenhuma sala em que a gente se sente e tenha ali a paisagem. Há uns recantos, umas angulações e tal. Ora bem, mas é uma casa. E numa casa, o que julgo que ele citou também, o cansaço da vista constante e evidente, então, na casa é uma realidade. Portanto, eu lembro de, em menino, ter estado doente, ter ido para um sítio belíssimo, com uma casa com uma varanda para convalescer. E eu era obrigado, pela ordem médica, a estar naquela varanda todos os dias. E realmente era um vale maravilhoso. E ao fim dos 15 dias eu odiava aquela vista. E isso ficou-me, julgo que é... Uma marca, ainda hoje falo nisso, é porque marcou-me, mas conhece essa história. Quem? O arquiteto Saraiva. Saraiva. Mas é que esse não é arquiteto. É mais arquiteto.
Não é, porque para arquiteto é preciso fazer arquitetura. Ele trabalhou com tainha. É. Bom. Não, mas a sério, ele conta isso, só interrompi agora, porque ele conta isso no editorial, dizendo que as obras do arquiteto Cisa não têm a janela, em vez de se abrirem para a paisagem, fecham-se. E portanto, ele agora. E a explicação é essa, que ele, quando era miúdo, passou uns tempos obrigatoriamente numa varanda e agora nós apanhamos. Sim, mas isso foi. Foi... Não é segredo, não, não. Não. Isso não foi. É isso foi. Isso foi um motor. E dizendo melhor, a descoberta. Porque para mim é ponto assente que a imposição constante de uma paisagem, por bela que seja, é uma forma de promover a monotonia, não é? O aborrecimento, o cansaço e tal. Ora, neste caso, aqui no museu, não se trata de uma casa de habitação, é um edifício público de uso variado, com exposições que se haverá muitas e variadas, espero eu, não só de Nadir Afonso, e portanto não há essa dependência da variação garantida pelo edifício, porque a variação está no ambiente, nas próprias exposições que aí se passem, no contacto social, vernissagens, com um copo de champanhe na mão, etc, etc. Portanto, é diferente da dimensão doméstica, onde esse problema, para mim, se põe muito, muito fortemente. Portanto, luz, paisagem, e falou-se também na pedra. Realmente a pedra, a parte que foi refeita, ou feita de novo, não tem a qualidade que eu gostaria que tivesse, e que só alguns artesãos, o Souto Moura desenvolveu muito em várias obras, com uma equipe fantástica de pedreiros, que sabia ainda fazer com aquilo à vontade, com aquela espontaneidade, um muro rústico. Hoje é difícil. Estes não são maus, mas não são a perfeição nem perfeição. De qualquer modo, não me preocupa isso, porque os muros de pedra vão se transformando muito com o tempo. Quer dizer, para mim há aqui uma coisa que, lamentando não estarem mais bem feitas enquanto na sua expressão de rústico, de tosco, lamentando... Não me aflige nada, porque eles vão envelhecer e vão se transformar. E além disso, a sua presença inclui uma imperfeição que pode ser um antídoto para a perfeição procurada no próprio museu, que é uma virtude e também pode ser um excesso. De maneira que não me desagrada introduzir ou ser introduzida alguma imperfeição e menos qualidade expressiva, acho que é, em certa medida, um abraço ao que é o ambiente da cidade, desta e praticamente de todas. Quer dizer, as cidades estão carregadas de imperfeição, de defeitos. É certo que nos últimos tempos tem havido uma aceleração nessa imperfeição que é muito preocupante. E apenas tantas, a pequena dose de menos qualidade pode ser um perigo perante a avalanche de menos qualidade. Mas eu acho que essa imperfeição nos museus, no fundo, vai trazer para o espaço do museu, que é como se viu na última fotografia, praticamente a cidade toda, ou esta parte da cidade, trazer essa imperfeição pode ser um elemento de aglutinação contaminante. E é por isso que não estou particularmente preocupado com isso. E julgo que já toquei. Passamos a palavra então ao número. Ah. Falas daí? Sim. Sim.
Bom, boa tarde a todos. Muito obrigado pelo convite. É sempre bom regressar a um lugar a que estou familiarmente ligado, não é? O meu pai é transmontano e uma pessoa que me ensinou a perceber a importância da cultura, das paisagens, das geografias. E, de alguma maneira, é também sobre isso que irei falar hoje aqui, sobre a obra de Álvaro Siza. E vou tentar mostrar-vos que não é possível falar da obra de Álvaro Siza sem falar do que está antes e do que está depois desta figura ímpar da arquitetura portuguesa. E, portanto, vou falar de herança e vou falar de heresia, porque, para mim, a melhor arquitetura portuguesa é aquela que sempre soube perceber qual é a herança que tem em mãos, mas que também ousou ser herege em relação a essa herança. Portanto, trabalhando, de alguma maneira, nessa relação difícil, muito difícil, porque é sempre mais fácil ser-se discípulo, copista, ou ser completamente herege em relação ao mestre. O difícil está exatamente em estabelecer esta relação, esta ponte entre estas duas condições. E o antes e o depois, naturalmente, tem a ver com a figura de Fernando Távora e com a figura de Eduardo Souto Moura. Podíamos ir mais atrás ou ir mais à frente. Vou falar destes três personagens, também para não vos maçar muito, que aqui estão representados em desenhos do Álvaro e do Távora, que eu penso fez o seu próprio retrato. E, portanto, o desenho como forma também de representação dessa herança e também da capacidade de ser herege e, às vezes, num desenho, caricaturar o próprio mestre. Bom, isto tudo começa porque, quando eu era aluno, estas eram as referências que havia à arquitetura portuguesa, uma arquitetura telúrica, resistente, de retaguarda, regionalista, eram termos que eu ouvia enquanto aluno. E sempre me irritou muito esta ideia de que nós fazemos uma arquitetura das pedras e que vem das pedras e que está sempre agarrada ao terreno, quando eu, na verdade, olhando para Távora, para Siza, para Souto Moura, eu via muito mais, ou melhor, via também relações com outras geografias e outras culturas que não tinham a ver necessariamente com o lugar ou com o sítio onde a obra se implantava. Hoje já aqui foi dito que há muito nesta obra que vem daqui, deste lugar, mas eu também acho, como o Eduardo, que há coisas nesta obra que vêm de muito longe, vêm de outras geografias e de outras culturas, e é essa relação universalista com outras culturas e outras geografias que faz com que torne a arquitetura portuguesa tão, tão rica. Um dos grandes responsáveis por esta ideia que nós somos regionalistas foi este senhor, Kenneth Frampton, que durante algum tempo conotou a arquitetura portuguesa como regionalista crítica, algo que vinha da região, da condição folclórica quase, de sermos um país longínquo em relação ao centro da Europa e, portanto, tínhamos que fazer uma arquitetura a partir das nossas condições precárias. E eu, como disse, sempre me irritou esta perspectiva, porque para mim a arquitetura portuguesa teve sempre mais a ver com estas ideias, não é? Alteridade, heterodoxia, heteronimia e universalismo. E eu gostava sobretudo de falar da alteridade, ou seja, esta capacidade que os arquitetos portugueses têm de fazer uma obra sua, mas que nos remete para o outro, e esse outro pode ser outro arquiteto, de outro momento da história, ou de outro lugar, e, portanto, algo que nós sabemos também está ligado à multiplicação do autor, não é? Basta pensar em Fernando Pessoa, a capacidade que o Fernando Pessoa também tinha de se colocar na pele de outro, e portanto também a questão do heterónimo, não é? A ideia de eu escrever em nome de outro, sendo eu mesmo, ou não deixando de ser eu mesmo. E eu penso que na arquitetura de Siza, como de Távora e como de Souto Moura, há muito desse eu ser eu, mas ser também o outro, ou pelo menos conseguir interiorizar na minha obra o exemplo do outro. Bom, não vos quero amassar, isto no fundo tem tudo a ver com a nossa condição de viajantes, não é? Nós, quando começamos a conquistar o mundo, éramos muito poucos e, portanto, não havia outra maneira de conquistar o mundo senão através da relação com o outro e da mestiçagem com o outro, não é? Isto tem sido descrito por muitos historiadores. Os Lusíadas, não é? Não há obra que mais fale sobre este universalismo português, esta relação com a geografia distante, e que é também a nossa geografia, não é? O mundo é a nossa geografia, na verdade os portugueses, a geografia dos portugueses é o mundo, como também a maneira como nós lemos os tratados do Renascimento e como fomos interpretando isso em obras em Portugal, portanto, absorvendo o que os outros escreviam, mas fazendo obras nossas, obras portuguesas, como por exemplo quando é preciso fazer a reconstrução pombalina
se vai buscar exemplos da arquitetura francesa, mas os engenheiros militares do Marquês de Pombal fizeram uma arquitetura portuguesa. Portanto, aquilo é referenciado no outro, mas torna-se nossa. E, portanto, isto vai naturalmente desembocar neste personagem. E agradou-me bastante no dia em que abri o Google e vi que nesse dia o Google era dedicado ao Fernando Pessoa, porque para mim não há personagem que mais antecipou essa capacidade de estar em todo lado e sermos outros do que Fernando Pessoa. Portanto, eu diria que é o poeta Google, não é? De alguma maneira. E, portanto, é o próprio Fernando Pessoa que nos fala desse universalismo e dessa capacidade de anteciparmos o tempo, e ser universalista é mais difícil do que ser local ou global. Ser universalista quer dizer, lá está, fazer sempre esta ponte entre estarmos aqui e olharmos o mundo. Bom, e por isso não podia deixar de falar do Nadir Afonso, não é? Que, de alguma maneira, em Portugal introduz de uma maneira clara esta relação que o abstracionismo tem com o real, com a vida. Na verdade, eu não sei se isto é abstração ou é apenas um outro olhar sobre o que é o real. Podia ir pela maneira como a Vieira da Silva interpreta, por exemplo, o Porto. Não é? Isto não é o Porto que nós vemos, é o Porto que a Vieira da Silva interpreta através dos seus olhos, ou Paulo Arrego, através da maneira como retrata a mulher, ou, e estou a saltar entre vários criadores, o Rui Chaves nos faz esta relação entre o contexto e uma obra que é claramente desafiadora desse contexto, ou como o Manuel de Oliveira filma de forma magistral o Val Abrão, ou o Pedro Costa filma, ao contrário, a intimidade do quarto de Wanda, ou o Miguel Gomes faz este retrato da nossa relação com a África, que é ao mesmo tempo doce e cruel, não é? Portanto, eu estou apenas a mostrar outros criadores, porque parece-me que na arquitetura nós só estamos a cumprir um desígnio que é muito comum noutras áreas da criação portuguesa, e é isso que, quanto a mim, transforma a arquitetura e a cultura portuguesa em algo absolutamente excepcional do ponto de vista do quadro europeu. Aliás, no momento em que a Europa se está a questionar do ponto de vista cultural, eu acho que Portugal e a cultura portuguesa são um exemplo muito interessante do que é isto de ser europeu, não é? Não sermos completamente seguidistas em relação a tudo que nos impõe, mas também não estarmos agarrados de uma maneira completamente folclórica a um conceito de nacionalismo e de portugalidade. E, portanto, esta cultura universalista que eu encontro nestes arquitetos tem esta relação entre ser universal e ser local, ser exógeno e ser endógeno, sermos nós e sermos o outro. Sabemos relacionar o natural e o artificial. Há bocado o Álvaro Siza falava da relação com o rio, não é? Com este lugar maravilhoso. E sermos de hoje, mas também sabermos olhar para a cultura de sempre, aquela cultura que herdamos, lá está, dos nossos mestres. Bom, e é exatamente neste desejo de procurar essa relação entre o que é que eu sou e esse outro, foi esse desejo que levou Távora, em 1951, a viajar até a Inglaterra para conhecer Le Corbusier. Portanto, fascinado por essa personagem que representava o internacionalismo moderno e que, no fundo, contagiou os seus primeiros projetos, não é? Estamos a ver aqui a casa junto ao mar, com uma perspectiva do Nadir Afonso, que colaborou neste projeto, ou que ajudou Távora a tornar este projeto visível. Um projeto claramente inspirado em Corbusier, portanto, cá está o fascínio que Távora tem por Corbusier, que aliás é visível nas plantas e nos alçados. Portanto, 1951, um ano em que Távora está à procura desse outro em Le Corbusier, mas o que é interessante é que logo em 55 já está ele próprio a procurar, no inquérito da arquitetura popular em Portugal, essas raízes que já não são internacionalistas, são nossas, eu não vou dizer nacionalistas, porque aliás todo o inquérito é feito por Távora e por outros arquitetos, para mostrar que não havia uma arquitetura portuguesa, mas havia uma pluralidade de arquiteturas portuguesas. E, portanto, de alguma forma, Távora está a tentar contrariar a visão que o Estado Novo tentava impor de uma Portugalidade una, de uma Portugalidade imposta de cima para baixo. Não, ele mostrava, através da sua obra também, e da maneira como essa obra se deixou influenciar pela arquitetura popular, ele mostrava que há várias arquiteturas portuguesas e que não são só em Portugal, não é? Ou seja, estão em todos os lugares onde os portugueses, no fundo, construíram arquitetura. E, portanto, esta casa, a Casa do Ofir, é talvez o primeiro manifesto desse encontro entre nós,
sendo a procura feita aqui, na arquitetura popular, e esse outro, porque no fundo a casa não deixa de ser uma casa moderna, porque Távora é um arquiteto de formação moderna. Bom, e naturalmente que essa passagem desse fascínio pela relação com o outro não podia deixar de se fazer entre Távora e Álvaro Siza, porque no fundo, apesar de terem trabalhado pouco tempo um com o outro, Álvaro aprendeu com Fernando Távora a perceber essa relação com a vida, não é? Aliás, esta fotografia mostra-nos bem essa descontração que uma amizade entre dois arquitetos tem e que ultrapassa a relação entre mestre e discípulo. E que é claramente logo visível na obra que, no fundo, consagra Siza, mas que vem, como sabemos, do ateliê de Fernando Távora, a Casa de Chá da Boa Nova, que é uma obra portuguesa, de um arquiteto português, que aprendeu a perceber a arquitetura portuguesa, mas que podíamos imediatamente relacionar com uma outra arquitetura feita exatamente no mesmo período, a Maison Louis Carré de Alvaraldo, que é, como sabemos, um dos arquitetos que mais influencia Álvaro Siza neste primeiro momento da sua carreira, e é impressionante, sendo dois projetos contemporâneos, as semelhanças que podemos estabelecer entre estas duas obras. O que mostra que realmente Siza está a fazer uma arquitetura sua em Portugal, mas tem esta relação, volto a dizer, universalista com outros arquitetos que no mesmo momento estão à procura dessas outras raízes que o movimento moderno tinha de alguma maneira esquecido, não é? Ou então, quando faz, no 25 de Abril, os seus famosos bairros do projeto SAL, do processo SAL, é também a arquitetura holandesa, a esse outro momento e a essa outra geografia que na história tinha produzido habitação social, que Siza vai buscar também essa relação de alteridade. E podemos continuar pensando em Bruno Taut, por exemplo, outro arquiteto que Siza admira, e que retoma neste período, ou mais tarde na Faculdade de Arquitetura, quando tem que pensar um edifício que é um edifício de criação, um lugar para a criação. Naturalmente, as várias referências que já foram feitas aqui, a Le Corbusier, são evidentes, mas eu gosto particularmente desta relação com o O'Gorman, que é um arquiteto que faz uma arquitetura a milhares de quilómetros, no México, não é? O ateliê de Frida Kahlo, onde nós vamos encontrar relações formais e relações até, podíamos dizer, conceptuais entre aquilo que o Álvaro Siza está a fazer no Porto nos anos 80 e aquilo que O'Gorman tinha feito nos anos 30 no México. Portanto, reparem, não estou aqui a falar de um mimetismo, estou a falar de uma reapropriação que o Álvaro Siza faz da história universal da arquitetura, dos grandes arquitetos dessa história universal e a maneira como ele consegue devolver essa história através dos seus olhos. E podíamos continuar através, por exemplo, do seu Museu Ibeira Camargo em Porto Alegre, no Brasil, onde naturalmente há uma aproximação generosa, aberta àquilo que é a tradição cultural arquitetónica do Brasil, e sobretudo do Brasil moderno, de Niemeyer ou de Lina Bobardi. Portanto, no fundo, fazendo esta fusão que só um português poderia fazer no Brasil, entre o que de melhor a arquitetura brasileira teve para oferecer no século XX. E isto, volto a dizer, é essa condição de alteridade ou de heteronimia que eu considero estar mais próximo de um método universalista de ver o mundo do que local ou global. Bom, e o que dizer deste museu? Naturalmente que quando se olha para a geometria e para os traçados reguladores deste museu, imediatamente nos lembramos de fragmentos de pinturas de Nadir Afonso. Era para ele que este museu estava a ser pensado e foi com base, quer dizer, esta é pelo menos mais uma das leituras possíveis, não é? O Eduardo há bocado fez outra, mas para mim é evidente que estes traçados reguladores e a sua complexidade têm naturalmente uma relação com esse outro, que neste caso um colega, um artista, para quem o museu estava a ser pensado. Ou então quando estas barras de betão que levantam o edifício e se apropriam desta geometria, desta abstração, para resolver um problema muito pragmático, é também evidente esta relação, para mim, pelo menos, com esses fragmentos que nós vamos encontrando na obra do Nadir. Bom, e já foi explicado que o edifício tenta estabelecer uma relação com o rio. Eu, por exemplo, vejo também uma relação com este casario que há aqui junto, este recorte, esta complexidade
que o tempo foi deixando nas margens do rio é também interpretado de alguma forma na geometria do edifício. Mas também podíamos ir, por exemplo, à geometria que o Forte São Francisco tem, ou os recortes que vemos no Centro Histórico, a torção da Igreja Matriz. Portanto, todo um conjunto de elementos que se lê no tecido da cidade, ou, por exemplo, no castelo, não é? Portanto, toda essa complexidade de geometrias que fazem com que a história vá sedimentando, não uma única forma de relação, mas uma pluralidade de relações, que, de alguma maneira, eu encontro também na interpretação que o Álvaro Siza faz para a composição deste edifício. E é muito interessante ver, eu gosto sempre de ver nos blogs locais, neste caso um blog chamado Chaves, Olhares sobre a Cidade, com várias fotografias, não sei até se o autor está aqui na sala, está? A maneira como as pessoas leem a própria obra, e para mim esta é uma obra absolutamente democrática, porque ao levantar o edifício do chão não se está só a resolver o problema das inundações, está-se também a devolver às pessoas o lugar, não é? Está-se a devolver às pessoas a possibilidade de usufruírem desta margem, desta cota do rio, e é muito interessante, nós ao bocado quando viemos para aqui, entramos exatamente por baixo do edifício, ver que até já há grafites e coisas escritas nas paredes do edifício, as pessoas tornaram este lugar um lugar seu, portanto é uma espécie de praça coberta de chaves que tem vindo a ser descoberta pela população local. Bom, e para não vos amassar muito mais, vou só falar agora do terceiro elemento desta história. Mais uma vez, um herdeiro e mais uma vez um herege, portanto alguém que soube olhar para esta herança recebida de outras gerações e soube transformá-la em obra sua. Portanto, reparem, é sempre esta capacidade de mediar esses dois elementos importantes na criação, aquilo que recebemos e aquilo que ousamos introduzir de novo, que me leva a ler, por exemplo, a obra do Eduardo como uma obra moderna na sua referência, sabemos, Eduardo fala várias vezes de Mies van der Rohe e de Corbusier, mas é uma apropriação pós-moderna, naturalmente, dessa criação, porque já tem o seu distanciamento histórico, já não há aqui um fascínio como o que levou Távora em 1951 a ir procurar Corbusier, é um fascínio distante em relação aos mestres modernos. Ou então, quando o Eduardo desenha este famoso estádio do Braga, é naturalmente uma história até anterior ao modernismo, anterior à Renascença, no fundo ele vai à essência clássica do grande Coliseu Romano para desenhar uma das fachadas, ou ao anfiteatro grego para desenhar uma das outras bancadas. Portanto, de alguma forma, é também a essa história universal da arquitetura que Eduardo Souto Moura regressa para fazer este projeto. Bom, e podíamos continuar com o edifício de Burgo, onde naturalmente o Eduardo Souto Moura estabelece aqui uma relação que lhe é muito cara com a arte contemporânea e sobretudo com os artistas que, como ele, tentaram encontrar na série, na abstração, na repetição, na modulação, uma virtude para fazer arte, e que também, naturalmente, na relação com os seus heróis mais próximos, diria eu, dos seus livros de cabeceira, como é o caso do Mies van der Rohe aqui, até mediados pela utilização de um escultor preferido para, no fundo, humanizar ou trazer uma escala humana para um edifício de grande porte. E o que dizer do Museu Paulo Arrego, já várias vezes falamos sobre isto, esta relação com os arquétipos da arquitetura que o Aldo Rossi tão bem defendeu nos anos 60, no seu livro Arquitetura da Cidade, ou então, até indo mais atrás, uma arquitetura revolucionária do século XVIII, não é? Em Ledoux, portanto, todo um conjunto de referências que não são, como vêm do nosso tempo, podem estar em todos os tempos, em todas as geografias, em todas as culturas. Ou então, como ele próprio assume, a casa que fez em Sintra, inspirada de alguma forma, na forma ou no modo como Raulino relacionava ou colocava os volumes na paisagem. É, portanto, uma arquitetura feita da descoberta dessa história universal, de todos os tempos, de todas as geografias e de todos os lugares. Eu gosto particularmente desta fotografia porque ela mostra-nos Távora, Siza, Alcino Soutinho, José Grade, Alexandre Alves Costa e Sérgio Fernandes,
no Partenon, em Atenas, na Acrópole, de costas para o Partenon, olhando para uma representação gráfica da Acrópole. Eu acho que é a melhor posição de um arquiteto, a crer mais na representação gráfica do que na realidade. Isto é uma brincadeira, naturalmente, mas mostra como, para um arquiteto, a arquitetura é sempre uma mediação. E a redescoberta da história é sempre uma mediação entre aquilo que a história tem para nos dar e aquilo que, ao longo do tempo, foram as suas representações. E esta mediação é o que os leva a descobrir, na história da arquitetura, os princípios para fazerem a sua própria arquitetura. E, portanto, esta fotografia mostra-nos um pouco essa capacidade que os arquitetos têm de se distanciar lendo a história e respeitando a história. Bom, e só para acabar, isto foi o tema de uma exposição que eu organizei em Paris. Aqueles que puderem ir a Paris até ao final de agosto podem ver esta exposição, que está na Cité de l'Architecture e do Patrimoine no Trocadero, em Paris. É uma exposição que procura exatamente, através de 50 anos e de 50 obras, mostrar como não só estes três personagens, mas muitos outros personagens, antes e depois, e noutras geografias, em Lisboa, em Coimbra, conseguiram reencontrar esta capacidade de interpretar o tempo, interpretar o espaço à sua maneira, construindo, no fundo, um discurso português. E também, já agora, se puderem ir a Veneza, mesmo para acabar, a exposição que eu e o Roberto Cremascoli fizemos sobre um outro lado do Álvaro Siza, que eu também considero fundamental e raro na arquitetura contemporânea, que é a capacidade de diálogo com o outro, sendo este o outro o seu cliente, ou as pessoas para quem fez a sua obra. E foi isso que pedimos ao Álvaro Siza, que regressasse a Veneza e a outros lugares e redescobrisse o seu plano feito em concurso, ou ganho em concurso nos anos 80, e que, tal como Rossi, tentasse olhar para essa cidade a partir dos ensinamentos que ela lhe deu. No fundo, que nos ajudasse a pensar, como detetives, onde é que estava, no fundo, o princípio da construção dessa cidade. Devo dizer que a obra estava interrompida e foi também por causa disso que este projeto se fez, para tentar ocupar o edifício interrompido para relançar a obra, e foi isso que conseguimos. É isso que, a promessa que temos é que no final da exposição a obra será acabada. Partimos em viagem com o Álvaro e fomos descobrir em vários bairros histórias muito semelhantes, histórias de obras interrompidas, de elementos que não tinham funcionado, reação das pessoas em relação a esses elementos, a capacidade que o arquiteto teve de os ouvir e dizer, bom, se fosse hoje, se calhar eu não teria feito assim, ou então explicando porque é que fez assim e mostrando qual a bondade do desenho que propôs, e muitas vezes fazendo com que as pessoas percebessem que, na verdade, a cozinha estava na sala, porque isso tinha a ver com a quantidade de espaço, pouco espaço que existia, mas também com a capacidade da família poder interagir durante o tempo da refeição, coisa que fizemos nas visitas. Interagimos muito com as filhós e os cafés que nos foram oferecidos pelas várias pessoas que viviam já no bairro desde 74, após a Revolução. Depois, em Veneza, fomos visitar também alguns moradores que, no fundo, com o Álvaro Siza confraternizaram e também lhe contaram um pouco a sua história e como é que viviam esse espaço. Em Haia foi muito interessante porque descobrimos que, no fundo, o lado multicultural que no fundo está ligado a essa experiência que o Álvaro teve ao longo destes 30, 40 anos de relação com várias famílias em condições sociais e culturais difíceis. No caso da Holanda, claramente também uma questão religiosa que está em causa, não é? Uma certa guetização dos islâmicos nos bairros sociais que o Álvaro Siza conheceu nos anos 80 e que nós constatamos que piorou. Essa guetização é hoje muito mais visível, até por interesses, como sabemos, políticos, não é? Hoje em dia a Holanda está num processo claramente de radicalização do discurso também contra os imigrantes. E finalmente em Berlim, onde o Álvaro Siza fez uma das suas obras mais icónicas, o Bonjour Tristesse, onde demos conta que no fundo o edifício estava a transformar e estava a gentrificar através de uma nova população, jovens que no fundo vieram a ocupar um lugar que para eles era um lugar mítico, quase todos eles arquitetos, e isso está a ocorrer em Berlim porque, como sabemos, Berlim, depois da unificação,
estes bairros onde o CISA fez o seu projeto, que eram bairros marginais, tornaram-se bairros centrais da Berlim Unificada. E isso hoje torna este bairro de Kreuzberg um bairro da moda. E portanto, a habitação feita para um determinado nível social de população e cultural e religioso está hoje a sofrer profundas transformações que nós também conhecemos. Portanto, de alguma maneira, estas viagens foram uma maneira de nós conhecermos a Europa, de vermos como é que a Europa está a evoluir, e a habitação social é o melhor retrato dessa evolução, ou como não está a evoluir, como se está, no fundo, a radicalizar a relação do europeu com o não europeu, que é também um tema, como sabemos, atual, e que é um tema que preenche a obra do Álvaro Siza. O Álvaro Siza sempre trabalhou para comunidades não europeias nestes vários bairros. E foi isso que fizemos, ocupando a tal obra interrompida. Colocamos as fotografias dos vizinhos que tínhamos visitado na cerca da obra e tivemos, no fundo, a ideia, com pouco dinheiro, de dizer que estas representações nacionais não são, não têm um grande orçamento, mas com pouco dinheiro ocupamos uma obra e tornamos as pessoas nos verdadeiros heróis, digamos assim, do projeto. Ao ponto de, vez em quando era interessante, passava uma senhora na rua que estava na fotografia com o arquiteto, numa das visitas que tínhamos feito antes. E, portanto, tudo isto foi celebrado, naturalmente, tivemos os políticos, tivemos o poder local, mas o que interessava realmente aqui era esta relação entre o Álvaro Siza e o Aldo Rossi, portanto, esse arquiteto que nos tinha ajudado a tentar perceber quais eram os arquétipos da cidade e como é que esses arquétipos, no fundo, se podiam reinterpretar hoje, contemporaneamente, através da obra de um arquiteto português, que acabou por, no fundo, trazer para esta exposição toda a sua experiência de vida, também ela filmada e projetada nas paredes da obra, através de filmes que penso que alguns de vós já terão visto na televisão, porque passaram no canal SIC, que foi o nosso parceiro institucional e mediático, e que, quanto a mim, representam filmes muito importantes e que são, digamos, uma história oral também do trabalho do Álvaro Siza, na voz das pessoas que, no fundo, viveram e vivem nesses bairros, e que muitos deles nem sequer o conheciam. Portanto, foi também uma oportunidade do arquiteto ficar mais popular também entre os visitantes. E como o silêncio é necessário, como diz o Álvaro no filme, eu vou-me calar, só mostrando-vos no fundo o que foi essa festa de abertura em Veneza com os vizinhos. Fizemos um grande almoço ao longo da rua, junto ao edifício do Álvaro Siza, e foi realmente um momento de celebração único, onde as pessoas voltaram elas a ser, no fundo, os heróis da festa. E é, no fundo, uma exposição para celebrar não só o lado universalista que eu tentei defender no início desta minha intervenção, mas também o lado humanista, que eu acho que cada vez falta mais no estrelato da arquitetura contemporânea. Quer dizer, eu conheço poucos arquitetos Pritzker, primeiro, que tenham feito habitação social, muito poucos, e segundo, que se deem ao trabalho de regressar a esses bairros e ouvir as pessoas. Isto, para mim, é, digamos, um exemplo notável que eu queria aqui também deixar assinalado. Muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado, Nuno. É fantástico. Estamos em Chaves, no centro do mundo, entre Paris e Veneza. É assim que eu gosto de ver a minha cidade, entre três grandes arquitetos, mais alguns na plateia, e presumo que também muitos estudantes de arquitetura. Eu não tinha visto esta exposição do Nuno e, além de te agradecer pessoalmente, acho que é muito estimulante que alguém da tua geração e com a tua... o teu nome, faça estas coisas, enquanto eles estão vivos e ativos. Não sei se tem mais perguntas aqui para o seu vizinho, tem? Não. Não queria monopolizar. Não, mas são questões mais que técnicas. Eu acho que podemos dar a palavra, não sei, às pessoas, porque eu posso logo à tarde ou à noite perguntar ao Cícero. Muito bem, desliga aí. Então está, eu gosto das sessões assim informais, quem quiser fala, quem não quiser fala também, quanto mais não seja para o lado. Perguntas, questões? Pode, claro. Eu não fiquei completamente convencido de dizer
das respostas, das perguntas estou convencido, das respostas, porque em Palma de Mallorca, como é casa, não posso abrir. Não, não, está muito bem. Aqui como é o museu, e não é a casa, já posso abrir. Tirando, quando muda de proprietário, muda a família, é onde as pessoas vêm todos os dias, várias vezes por dia até. É que eu, mas é um problema, evidentemente, é algo subjetivo. Para mim é muito importante não ter essa imposição e haver uma possibilidade mesmo de invenção no uso da casa. Portanto, não ter a chapa. Estão a dizer lá, a Carolina está a dizer lá embaixo que não ouve. Ah, vou falar mais alto. Digo eu que numa casa, família que vive numa casa, vai lá todos os dias. E é muito diferente de um edifício onde as pessoas vêm uma vez por outra, não é? E onde há mudança de pessoas e mudança de ambiente. A família, mesmo que compre um quadro novo ou uns móveis novos, o ambiente é o mesmo. Ao passo que no museu, não. É uma coisa sempre em renovação, se é dinâmico, se é ativo. Portanto, eu acho que há uma diferença muito grande e que isso justifica uma atitude diferente na relação entre o interior e o exterior. Mas é evidentemente subjetivo. Já tenho tido grandes discussões com clientes que, por exemplo, não querem que haja mais janelas, e também pelos aspectos de controle da luz, acho que não interessa assim, mas depois chega-se a consenso, não é? Das casas que fiz, nunca nenhum cliente se ficou zangado comigo. Isso é um facto. Todos amigos, não é? Fizemos o escritório, lembra-se? E você fez uma sessão, mais ou menos cada pessoa, o plano era livre, porque cada um mais ou menos desenhava a planta. Mas depois, em relação às janelas, o CISA, democrata como é, fez uma consulta aos clientes e fizemos uma sessão histórica. Foi Eduardo Souto e ao Moura? Não, ao Távora, ao Rogério Sobreira, a mim e a ele próprio no fim. E lembro perfeitamente que o escritório que eu queria, que era o da Ponta, eu disse, então, diga Eduardo, janelas. Ele disse, eu queria duas. Duas? Isso não será um bocado um riquismo? E eu disse, não, é que esta sala está na ponta, e era um privilégio. Mas ele tem duas. Ele tem três, bem, mas não diz. Mas tinha, eu disse, eu quero duas porque uma pode-se ver o mar virado para a Foz e a outra para o Rio. Portanto, acho que quem tem esta oportunidade não despreza. Então. E depois ficaram as duas. Por acaso, essa sala agora não é minha, mas está. Mas houve uma coisa, uma contenção nessas aberturas, e lembro dessa conversa. E ficaram os desenhos disso que eu tenho guardado. Valem mais que janela. Não sei. Não, houve muita. Janelas desataram a mexer nos alçados, para todos os lados. Por exemplo, o Távora queria janelas viradas para poente, para o mar, por causa da luz, o eu, e também por causa da vista. E não queria proteção solar na fachada que é virada a sul. E eu disse, olha, que vai arrepender-se. E disse, não, quero assim e tal. E nunca se arrependeu, mas de repente tinha, de vez em quando tinha problemas de calor demais na casa. Mas para o alçado, para o edifício, melhorou, porque começou a haver variação, começaram a mexer aquelas janelinhas todas e começaram a aproximar-se por via diferente, por razões diferentes, do que são as janelas do Adolf Luso, que era o arquiteto que melhor sabia abrir janelas num edifício. E sabia porque
elas vinham de necessidades interiores e necessidades exteriores. E, portanto, aquilo fundia-se e há sempre um magnetismo entre as janelas, aparentemente mais sem relação, que se possam ver nos edifícios dele. Mas ali houve realmente uma variação, um enriquecimento da fachada, como sempre há, quando na arquitetura pode haver diálogo. Essa foi uma das lições do Sal, em Portugal do Sal, democratizando o que acontece em geral com a casa de uma família burguesa, de uma família com posses, em que se tem que falar com o dono da obra, com a mulher, com os filhos, com a vizinha, com a sogra e tal, no fundo com toda a comunidade próxima, pelo menos, tirando a longínqua que também se pronuncia. Agora, quando se faz habitação social, o processo normal é números. Vamos construir X casas para quem? Não sabe para quem. E, portanto, aí a arquitetura empobrece, não é? Quer dizer, não ganha a mesma densidade. Pode ser belíssima e tal, mas não tem a mesma densidade, com certeza. Bom, trabalhou com o Corbusier e ele contava que um dia, tendo recebido os colaboradores que recebemos os seus colaboradores em casa, onde várias vezes os convidava para jantar, uma vez que o Corbusier não tinha filhos, e ele era bastante afável com os seus colaboradores, que, como havia arquitetos de todo o mundo, e conta que, uma vez subindo ao terraço, havia um com os pequeninos óculos, de vez em quando. E um arquiteto disse assim: mestre, mas tendo aqui uma paisagem tão bonita, por que é que fez este muro tão alto? Em que o Corbusier diz assim: o interessante é nós chegarmos ao pé de um óculo de vez em quando e vermos a paisagem. De maneira que eu faço este pequenino à parte, precisamente quando se foi falado na casa de Maiorca sem as janelas. E nós, se nos lembrarmos que os romanos construíam as suas vilas não viradas para o exterior, mas viradas para os pátios interiores. De maneira, vamos mais ou menos ir ao encontro daquilo que o Nuno tinha falado. Isso é outra. E a Sílvia já se inscreveu. Força, Sílvia. Eu estava a ouvi-los e a lembrar-me de uma coisa que o Gonçalo M. Tavares dizia a algures num dos seus escritos: o belo traz-nos o feio, acelera. Nós, quando temos tendência para parar a olhar para o belo, e aceleramos o passo quando alguma coisa não nos agrada. Se calhar isso poderia justificar de alguma maneira que as nossas casas, onde nós cada vez temos menos tempo para permanecer, não estivessem tão abertas para uma bela paisagem, nem o possam estar, infelizmente. Às vezes até porque nós perdemos um bocado este contacto próximo com a arquitetura, por falta de dinheiro, e portanto as casas às vezes não são pensadas para serem habitadas, mas são pensadas para ter um determinado valor por metro quadrado. Curioso é que agora aqui com a Fundação, por exemplo, aqueles edifícios que estão ali em frente têm umas vistas privilegiadas sobre o seu edifício. É quase um soco no estômago todos os dias quando abrem a janela. E eu conheci na semana passada uma senhora que me disse que o IMI dela tinha sido agravado, e quando ela perguntou porquê, disse porque agora ela tinha vistas privilegiadas. Portanto, isso deve ser a razão mais terra a terra para não haver tantas janelas. Este efeito que a Sílvia falou agora é muito interessante. Eu quando vim a entrar aqui com o arquiteto Cida, o Souto Moura já tinha entrado, que ele anda mais depressa, mas demorámos meia hora a subir esta rampa, não?
conversa, e, enfim. E havia uma senhora que mora ali, à entrada à direita, você também viu, desatou a bater palmas quando viu o arquiteto Cisa e o arquiteto Souto Moura. Portanto, este efeito, de facto. Bater palmas sozinha, a dizer alegria, bem-vindos, feliz da vida. E isto, de facto, é uma... Antes de ver se mais alguém quer fazer algum comentário, eu gostava só de fazer uma pequena nota pessoal. Quando eu andava aqui no liceu, havia ali na Madalena uma placa que dizia Faro. Não, acho que não sonhei. Além de estar lá o quilómetro zero da placa que diz Faro, acho que havia lá uma placa, tenho essa ideia. Se não existe, devia passar... Não, mas uma placa mesmo, dizer Faro, não sei quantos, 600 quilómetros. 700, eu não sei. Eu acho que eu um dia de ser candidato à Câmara de Chaves e de pôr isso na minha coisa de candidatura. Pôr uma placa que diz Faro outra vez em Chaves. Porquê? Porque a geografia... Isso é bom. A geografia era isso e uma placa de pôr estacionamento em frente à panificadora do Nadir, que às vezes a gente quer fotografar aquilo e está lá sempre um camião estacionado e não se consegue fazer uma fotografia. Eu fui lá com o arquiteto Cisa há uns anos e tem uma fotografia que a Laurinha, aliás, publicou no seu Facebook, mas é difícil fotografar a panificadora e ela está num estado, enfim, era preciso também começar a pensar se aquilo não precisava de um movimento cívico para que não se degrade. Mas enfim, estava eu a dizer que não calculam, quando eu no Porto ou em Lisboa explico aos meus colegas que quando eu andava no liceu tinha vários canais de televisão aqui em Chaves, os canais espanhóis todos, que a gente ia aos bailes do lado da fronteira e que tínhamos uma vida, e depois havia uma placa que dizia Faro. E isto é dar-nos uma outra visão da geografia. De resto, a conversa com o Eduardo para explicar-lhe que devíamos vir aqui às Chaves foi exatamente assim. Eu disse, havia uma placa que dizia Faro. Outro dia vi que o António Cabeleira foi a Faro inaugurar uma placa que diz Chaves. E, portanto, acho que isso é bom, porque este país está a ficar... É curioso porque... Começa a haver um movimento de descoberta da fronteira com Espanha, não da fronteira norte, que é a nossa, mas da outra. E, portanto, esta ideia de que é preciso voltar a uma antiga geografia, e o Nuno aí explicou muito bem a importância que tem em todos os outros lugares que nós transportamos na memória, nomeadamente o arquiteto Cisa e o arquiteto Souto Moura, e, no fundo, de que fazem a sua arte. Mas eu gostava de dizer que, aqui há uns tempos, então, junto à Autónoma de Estradas, ou Infraestruturas de Portugal, financiou um livro de alguém que foi num ponto de forma, conhecem a história, não é? Fez a Estrada Nacional número 2 a fazer desenhos, não desenha tão bem como o arquiteto Cisa, mas eram belos desenhos e que foram editados em livro. Eu acho que dizer-lhes que aqui ao lado, em Chaves, a partir do dia 4 do próximo mês estará aberto, ou não sei quando vai ser, mas acho que o Presidente Marcelo falou em dia 4 de julho. Vai também depois inaugurar uma coisa que já está inaugurada, mas passa a inaugurar outra vez, que é a casa do Eduardo Souto Moura em Sabrosa. Miguel Torga em Sabrosa. São Martinho, vamos para Sabrosa. São Martinho, não? Sabrosa. Mas pronto, mas é importante. O Eduardo também tem um museu da Graça Moraes em Bragança. O arquiteto Cisa não quer que se fale de Vidago, mas eu falo, pronto. Uma vez eu disse, estou à porta de Vidago. Ele disse, sai daí, não entres e tal. Mas... Vidago. Pronto, é uma... Mas pronto, há uma série de coisas. Acho que é preciso pôr a arquitetura no mapa e, sobretudo, perceber que nós temos que conhecer muito bem este país e, ao contrário do que se imagina, Chaves está no centro. E é muito importante que hoje esta sessão, que tem o nível que tem, pudesse ser feita em Veneza, ou em Paris, ou na Gulbenkian em Lisboa, não é? O nível é o mesmo, e isso é que faz. As cidades hoje não têm aquela hierarquia piramidal que é Lisboa, Porto, Coimbra. Hoje as cidades são tudo bairros da mesma cidade. E onde estão as suas elites, está a cidade cosmopolita.
Bom, eu já falei muito, eu sou uma junkbox, mete-se moeda e eu falo. Façam favor, quem é que quer fazer perguntas ou comentários? Está ali só, primeiro, mas aqui primeiro. Pois vai aí, está bem? Em primeiro lugar, queria agradecer aqui ao mestre César Vieira o seguinte. Aqui fui nascido e criado ao longo destes 72 anos e é uma coisa que me comove muito e por isso estou agradecido. Eu, como rapaz, e preservando, como o senhor mestre César Vieira preservou o muro aqui junto, ao contrário do que muitos não gostam, eu adoro, porque aquilo é uma memória histórica da nossa Cabelha das Longas. Quem aqui estudou sempre se lembra da Cabelha das Longas. E aquele muro, porque ainda há dias tiveram os amigos a visitar isto, exteriormente, e então ali vivia gente humilde, numas barracas, pé descalço, e que fabricavam essas hortinhas, e iam vender para a praça, que era aqui a uns 200 metros deste edifício. E isso, a nós, essas pessoas que comigo aqui estiveram a visitar exteriormente isto, diziam-me assim, olha aqui, pai, aqui era a Cabelha das Longas. E se não estivesse ali o muro, com certeza já me identificavam. E por isso estou grato. Muito obrigado. Ali atrás, só em minha defesa e aqui do arquiteto Eduardo Souto Moura, nós não estamos contra eu estou contra uma parte do muro, presumo que você também. É uma parte pequenina. Duas coisas distintas. Acho que este é seguramente um bom exemplo de que tem que haver uma programação muito dinâmica deste centro, chamemos-lhe assim, e que, portanto, para que ele seja sustentável em termos de funcionamento, de manutenção, etc. A questão que eu queria pôr ao arquiteto César Vieira é muito simples. Eu tive ocasião já de visitar. Houve algum julgamento da sua parte, alguma opinião, de forma que a sensação que dá é que as janelas que dão para a cidade escondem o que é feio na cidade e só permitem ver o que é bonito. Ninguém comentou isso, o próprio arquiteto não referiu isso. Da sua parte, houve alguma intenção ou algum julgamento disso? Neste caso, o que acontece é que havia casas que foram construídas nesse correr, que foram crescendo. Algumas delas clandestinamente, julgo eu. E, portanto, punha-se a questão de uma distância muito pequena entre o edifício e as traseiras das casas. Portanto, em determinada altura foi posto o problema de, pelo menos, uma parte dos jardins ser expropriada para se conseguir uma boa relação de distância. E também para haver espaço para arborizar essas traseiras. É certo que as traseiras, de modo geral, ali são feias, mas não é meu hábito querer tapar o feio, vamos dizer assim. Porque senão tinha que tapar quase Portugal inteiro. Mas é que não vale a pena, não vale a pena seguir esse caminho, não é? Que nós temos que trabalhar com o que há. E o que há pode ser bonito, pode ser feio, mas temos que trabalhar. A coisa pior que há é cortar com as relações e criar ilhas eventualmente de beleza, não resulta, porque quando eu há pouco falava numa das razões do meu interesse pelos muros, era ter relações, ter o espaço trabalhado, conformado, independentemente de ser feio ou bonito, já em alguns casos tenha trabalhado junto de autênticos monstros mesmo, não é o caso aqui. Mas eu acho que o que é necessário... Olha, o Bruno Leschi, era o Bruno Leschi que dizia que a função mais importante de um arquiteto
era tornar belos o que era feio, assim, em linhas gerais. Ele disse isto quando arranjou um buraco no espaço lateral do Vaticano, onde fez uma escadaria maravilhosa. E, portanto, a preocupação é que, quando se intervém num determinado meio, tirar o máximo da introdução de um novo edifício, no sentido de recuperar a organização do espaço exterior. Independentemente de ser feio ou ser bonito. Não? Porque o facto de aproximar vários volumes é garantidamente uma melhoria, porque perde-se o vazio, a surdez, não é? Deixa-me uma pergunta para fazer ao Eduardo. Uma vez que eu falei de herança e heresia, eu queria que o Eduardo me descrevesse dois momentos na sua carreira, não? Em que se sentiu herdeiro do Álvaro, e outro em que tenha sentido que estava a ser absolutamente herege em relação a essa aprendizagem. Aulas em público. Não é fácil. É, para dizer a verdade, quando faço arquitetura, há duas pessoas que foram meus professores e lembro-me quase todos os dias. O meu Távora, que me ensinou não a controlar as proporções, porque isso não se ensina, mas ensinou os exercícios para se chegar lá. Isto é, quando eu passava noites para apresentar ao Távora um desenho lindíssimo, num vegetal feito com um violino, com aquelas canetas, e o Távora pegava numa parker azul, já muito gasta, e dizia: "Oh, meu amigo, isto não é assim. Então você entra, aqui é a porta, é a primeira coisa que vê nesta casa é a garagem. Sabe o que é uma garagem? Bicicletas, carrinhos abandonados, escadotes, mangueiras rotas, pneus furados. Isso é o que você oferece às pessoas e tal. Portanto, isto vamos fazer assim." Então começaram e desenhava as rodas. "A garagem vai passar para ali. Depois isto é a entrada. Está pequena, passa maior." Então. E, portanto, eu chegava ao fim, tinha o meu projeto, era uma espécie de um quadro da Sona Delaunay, só com rodas. O que é certo é que eu faço hoje muitas rodas, porque faço os esquiços e tal, para os colaboradores fazem maquetes e o desenho rigoroso. E depois eu, quando vejo, e é preciso aqueles desenhos rigorosos, digo: "Isto está pequeno, não pode ser. Esta sala não pode dar acesso a tantos quartos e tal." Então, a pessoa com que eu me lembro muito, e falava muito da arquitetura, da elegância, que não se pode, os momentos de crise é preciso alternar, não se pode ir ao escritório, tem que se ler, tem que se fazer viajar, portanto, as cadências e tal. Isso é uma questão. E o Cícero, e para dizer a verdade, nunca pensei nisso, já que me perguntaste, eu se calhar sou mais próximo formalmente, em termos de dicionário visual, de coisas do Távora, que propriamente do Cícero. E, portanto, aprendo mais esse inventário de coisas do Távora. Não estou a dizer se é mais fácil ou não, portanto, sinto-me mais próximo. Precisa mais elaborado, se calhar. Em relação ao CISA, a mim o que me interessa no CISA, eu conheço, pronto, bastante, tenho essa sorte de conhecer muito bem o CISA como pessoa e como arquiteto, trabalhei muitos anos com ele, depois continuamos a trabalhar ainda agora. Ele falou de Nápoles, onde trabalhámos juntos, tenho a sorte, depois do trabalho, de relaxarmos e estarmos em Nápoles a ver um copo em frente ao Vesúvio e podemos falar de arquitetura ou de futebol ou de outra coisa. Bem, isso falamos cá. Bom, eu lembro mais, penso mais, lembro-me, quando tenho um problema, que é todos os dias, não para fazer à CISA, porque tenho demasiado respeito por ele, e tenho pudor em copiá-lo. Pudor, porque assisto ao trabalho que ele tem, de gastar 10 cadernos para desenhar uma porta. E, portanto, eu não consigo copiar a porta, porque acho uma injustiça. Essa facilidade e por um atalho que está lá meio. E em relação ao CISA, interessa-me, eu nunca disse isto, enfrentei ele. A mim, do CISA, interessa-me o percurso, a maneira como ele estabelece os instrumentos, as metas para chegar lá.
concluído é um bocado dessa uma pessoa. A estratégia dele como pessoa, como porte ético, para depois chegar à forma. E isso é que eu persigo e copio muito. Sua integridade, quer disciplinar, quer como cidadão, e tento. Portanto, é uma pessoa que me influencia imenso, não o resultado, propriamente dito, que eu acho que é impossível. O que é que eu posso fazer aos pilotis deste edifício? Que são círculos, que são triângulos, que são inflexões. Por mais que me lembre, tu lembraste do Nadir Afonso. Eu lembrei-me do cano, por exemplo. O próprio arco na ponta e tal. Aquilo é muito interessante, as pessoas gostam, tu falaste, chegaste cá, a primeira imagem que tiveste foi lá em baixo, mas aquilo não é material disponível. Estás a perceber? Portanto, a estratégia que ele teve para desenhar aquilo é que me interessa. Não, eu acho que há duas épocas. Quer dizer, eu sentia-me, fizemos uma diferença de 20 anos. Mas sendo que não, são muito diferentes. É um problema de formação. Hã? Estou a dizer 20 anos e 50 quilos. Ah, isso é verdade. Ou mais. Ou mais. Uma diferença de 20 anos e precisa pertence a uma geração de resistência, não é? E de apropriação de uma realidade portuguesa, depois do Távora, a sua analogia com a Finlândia, os países marginais, uma linguagem com poucos meios, não é? Enquanto os mísseis andavam a fazer aços e ferros, o Corbusier tinha madeira, tinha tijolo, portanto, interessava isso. É um país como Portugal, portanto, é esse percurso de aprender com analogias com outros países e outras culturas parecidas. Eu faço parte de uma cultura de construção de um país, a seguir ao 25 de Abril. A seguir ao 25 de Abril era para fazer tudo, não havia nada. 500 mil de casas, 2 mil hospitais, 10 mil casas e tal. E eu acho que não ia lá nem pelo regionalismo crítico, nem pelas madeiras. Eu acho que, possivelmente, ou ideologicamente, isso é muito mais uma arquitetura industrializada, não correndo, não fazendo os riscos dos outros países da cultura europeia do pós-guerra, portanto, acreditava e acredito no modernismo, no momento moderno, mas feita de uma maneira original, como nós podemos fazer, e não a copiando como um figurino. Portanto, nesse aspecto, o CISA já é um pós-moderno, por exemplo. Porque no sentido em que não acredita, penso eu, e nem deve acreditar no período puro e duro do movimento moderno. Mas para mim eu acredito que depois do pós-modernismo disparatado, não é, das colunas e dos frontões, eu não posso fazer 500 mil de casas com frontões. Portanto, eu tinha que fazer uma arquitetura muito mais depurada e minimalista. No sentido operativo, não é por o positivo zen ou contemplativo. Portanto, esse desvio, se é que se chama desvio, deve-se muito a uma realidade muito diferente de quando o CISA fez a Boa Nova e quando eu fiz o Mercado Braga, por exemplo. E estou a falar de obras iniciais, que é mais a procura de que linguagem é que eu vou buscar. Aliás, eu descobri o MIS, como as pessoas dizem, Mercado Braga, através da Piscina de Leste, que é muito MIS. Portanto, o trampolim foi a Piscina de Leste. E depois percebi, ao falar com o CISA, que o MIS e o Reit não eram tão diferentes como isso. Bem, agora não vamos falar disso. Antes de mais, é um grande prazer ter tão ilustres palestrantes. E pelo facto, muito obrigado pela vossa presença. Depois dizer ao mestre CISA Vieira o seguinte. Utilização, em parte esta pergunta já foi respondida pelo arquiteto Sotomayor. A utilização das figuras geométricas dos pilotis, que tão bem sucedidas foram, teve muito a ver com o abstracionismo, com as figuras, com as formas do mestre Nadir Afonso, ou, digamos, teve a ver com a questão estética da utilização, porque elas foram conseguidas sem dúvida nenhuma. Não sei bem. Aliás, muito do que nós fazemos, estamos concentrados num projeto, tem, evidentemente, muitas razões, muitas origens. Por isso que somos arquitetos e por trás de tudo o que fazemos está a aprendizagem que os arquitetos fazem, viajando,
estudando em livros, em revistas, etc. E com o prolongamento dessa aprendizagem, que no meu caso é já longuíssimo, nós já não podemos dominar racionalmente, conscientemente, tudo o que fomos aprendendo e que nos vem apoiar no nosso trabalho, porque é muito. E, portanto, mas está cá, está no subconsciente e vem nos ajudar quando é preciso. O que eu quero dizer com isto é que muitas coisas que fazemos, ou pelo menos comigo acontece que eu faço, só mais tarde ganho consciência e, em geral, porque me dizem, como hipótese, de que tenho uma origem em qualquer coisa que eu tinha aprendido, visto, etc. Estou-me a lembrar, por exemplo, para dar um exemplo, senão é um bocado complicado, no edifício do Brasil, o Museu do Brasil, há umas condutas, condutas por fora. Então. E não sei já quem, em alguma sessão como esta, me disse que era a influência da Lina Bobardi. E realmente a Lina Bobardi tem um edifício, é um paralelepípedo, não tem a ver com as curvas e tal, mas onde aparecem umas condutas assim, que são ligações entre dois corpos, nesse caso, e que era uma influência da Lina Bobardi, e portanto, localizando no tempo e no espaço aquela influência. E eu pensei, eu conhecia, eu tinha visitado anos atrás o edifício ali no Bobardi. Mas quando usei os tubos no museu, nem sequer pensei nisso. Aconteceu por razões muito diferentes. Naquele caso, muito por razões de paisagem, de relação com a paisagem e com a dimensão dos lotes. Mas depois pus-me a pensar e tal, depois descobri, e julgo que terá sido assim, que no meu caso, o que me ficou bastante nos olhos e na mente e no subconsciente foi a fábrica Famela na Holanda. E então, quando estava a debater esse caso, foi a influência de Lina Bobardi. Eu disse, não, eu e a Lina Bobardi vimos o mesmo projeto. Ou outro que tinha aquilo. Porque realmente nós vamos vendo tanta coisa que não há catálogo na internet que possibilite acomodar tudo em termos de ser praticável. Porque quando nós usamos referências, das duas uma, ou fazemos uma cópia e então ficamos muito terra a terra, ou o que vem é muito complexo, misturado, influências diferentes, é o resultado, no fundo, de uma aprendizagem de que vários fragmentos se revelam úteis na pesquisa em curso. E portanto aparece. Muito bem. Há mais duas questões. Sim, tem ali o microfone e depois aqui à frente, por favor. Boa tarde a todos. Eu queria, em nome dos flavienses, agradecer-lhe por ter feito esta belíssima obra que vai fazer com que venha mais gente às Chaves, que nós também precisamos dela, mas queria fazer só uma crítica, que é o PT. Eu, se fosse que mandasse no país, enterrava os PTs todos. E aqui nesta obra é única o grãozinho que eu acho que não está bem, porque corta um bocadinho do enfiame. Quem entra por aquela zona não se vê a parte esquerda do edifício. E é uma pena esse PT não ter ficado enterrado. O PT, a primeira reação que eu, que tenho todos os arquitetos, é quando é preciso fazer o PT, dizer, fazemos enterrado. E depois a EDP diz que não. E portanto, não só. Em alguns casos, o PT aparece como um intruso insuportável e tal. Naquele caso, não acho. Pelo contrário, eu acabei por gostar de ter o PT visível, porque estabeleceu, naquele percurso,
estabeleceu uma marca, de certa maneira, um enriquecimento do percurso. E trouxe, quer dizer, aquilo havia duas coisas, casas, cubos, etc., um correr de casas, e depois uma coisa muito limpa, que era o acesso com a rampa suave, tal, muito limpa, demasiado limpa, e o PT ajudou a trazer para a composição as tais casinhas todas, etc. Então, para mim foi favorável. Boa tarde, o meu nome é Manuela Rainho, eu não sou arquiteta, prezo muito a arquitetura, porque eu acho que é uma forma das cidades ganharem personalidade. Eu sou de letras e faço teatro. Do que se falou aqui, eu gostaria de fazer um ponto de situação, porque acho que é importante também. Eu penso que há um aspecto ligado à intertextualidade e à forma como essa intertextualidade foi abordada, principalmente pelo arquiteto Nuno Grande, e também o humanismo que a arquitetura atual tem. São dois pontos que eu acho que são extremamente importantes e que são de enaltecer. Quero também aproveitar para agradecer o facto de nos terem dado esta tarde de domingo completamente diferente. Foi muito bom. Muito obrigada. A minha gratidão. Boa tarde. É assim, é sabida a importância que o arquiteto precisa dar ao relacionamento com as pessoas e com os utilizadores das suas obras. O exemplo disso é a sua participação no processo SOL. E eu gostaria de saber a posição do arquiteto Souto Moura em relação à prática participativa. Eu acho que há um arquiteto italiano que dizia: para se fazer arquitetura, temos que estudar a história, atravessá-la. Mas não quer dizer que depois ela sirva para alguma coisa. Eu acho que a participação é uma coisa que somos moralmente obrigados, que recolhemos informação, mas que depois não há uma transmissão direta e linear em que nós respondemos conforme os pedidos das pessoas ou dos clientes. Eu sou, é evidente que não é verdade, mas apresento um certo radicalismo, muitas vezes, aos meus clientes, em que lhes digo diretamente que eu faço as casas para mim. E, portanto, sou, já que se falou em heterodoxia, eu, à medida que preciso da participação do cliente, muita, vou construindo uma personalidade em que eu faço de cliente, eu testo aquilo que estou a desenhar, porque é preciso testar, não é? Como é que se toma banho, como é que se lava os dentes, como é que se frita os rissóis, essas coisas. E, portanto, eu sou o cliente. E depois preciso desta distância, como no teatro, o distanciamento brechtiano. Quer dizer, eu tenho que me transformar no personagem, senão não consigo representar. Mas se adiro da integridade, posso enlouquecer. Portanto, temos que ter esta medida em relação à participação. E é evidente, e já outro dia disse isto, que é, o arquiteto Cisa é convidado para fazer muitos projetos com a participação das pessoas, mas eu estou convencido que ele é convidado porque é muito bom arquiteto. Não é que participa muito. Porque há muita gente, demagogicamente, lembro perfeitamente no SOL, em que eu trabalhava com o Cisa, e o Cisa escreveu um texto, quando éramos muito criticados por alguns setores políticos, sobre a participação, e nós tínhamos muita participação para informar a forma do nosso projeto, é abusivo, do projeto dele, eu só afiava os lábios. Mas, tinha 18 anos. Portanto, essa participação, essa informação é fundamental. Não quer dizer que a forma seja consequência da informação. E somente éramos muito criticados, e o CISA impunha-se. E há um texto que, para mim, marcou e resume muito bem este período da participação, foi um texto
Eu lembro muito bem, porque tive que o ler, o Cida estava em Madrid a fazer um centro cultural, e escreveu um texto exatamente sobre esse tema, que depois até posso arranjar, e que acabava com uma frase do Che Guevara, lindíssima, que dizia: a qualidade é o respeito pelo povo. Isso é que interessa. A cena do Che Guevara ou de qualquer. E então o Cisa, como um democrata, e como querendo, exigente como é, de atingir essa perfeição, quase até chegar ao sublime, precisava desse tipo de pessoa. Mas não quer dizer que, como aos dentistas, dá-me um dente, eu não digo ao dentista como é que ele me tira o dente. Ah, eu quero que me tire assim. Mas que me tire assim como? Quem sabe disso sou eu. Estagiei na Suécia, tal. Portanto, eu para tirar bem o dente, preciso que ele me explique muito bem onde me dói, de que lado, se é com o frio, se é com o quente, se é ao mastigar, se está a banar. Portanto, essa informação é muito importante para aparecer o diagnóstico. Mas o tipo trata dela. Depois o arquiteto faz os quartos bem. Portanto, essa é a ideia que eu tenho. E há muita demagogia nisto. Bom, é deste Eduardo Souto Moura que eu mais gosto. Direto, abrasivo. Eu ando há anos a dizer que ele tem que editar o livro dos discursos, que me interessa muito mais os discursos que ele faz do que alguma arquitetura, independentemente. O discurso dele diante do Obama é genial, ainda por cima feito em português. Estávamos com um grupo de amigos e é assim, ele agora vai falar em português, vai ser divertido, porque ele não fala em inglês, não sei se é de propósito, e falar em português, como o Mourinho quando ganha. E eu gosto da maneira como o Eduardo Souto Moura diz estas coisas, às vezes cruéis, com uma coragem, e ao mesmo tempo ele tem trazido alguns dissabores, mas esse discurso do Obama é genial. Há outro que é quando o Eduardo Souto Moura leva o prémio dos jornalistas estrangeiros, foi há 4 anos? Foi há cinco, foi no Estoril, no Casino do Estoril. E levou o prémio dos jornalistas estrangeiros e fez um discurso onde pinta a melhor reportagem que é possível fazer sobre o Portugal que estávamos a viver naquela altura. Portanto, eu não perdi a esperança de o convencer a editar um livro dos discursos dele, porque, de facto, ter um Eduardo Souto Moura entre nós é fundamental. Até por isso que se falava há pouco, este fair referendum effect, ou seja, o efeito de distanciação, que é muito importante, porque o Brecht explicou porque é que o inventou e era fundamentalmente para dar explicações, mas quem sabe sou eu. Eu é que sei. Uma questão de justiça, o tema do distanciamento brechtiano foi, não me sinto bem se não disser, foi uma conversa com o Cisa, exatamente. Eu tinha que fazer uma intervenção no Congresso de Psicanálise Europeu, que foi em Lisboa. E então falei, não percebo nada de psicanálise, disse, vou falar da arquitetura, que era uma coisa que tento saber. Então o tema chamava-se o outro, que sou eu, que é o cliente. Depois fiz o texto e mostrei ao Cisa, como costumo muitas vezes fazer. E ele disse, não, isto não é bem assim. E falou, e tivemos a conversar sobre o distanciamento. Fez bem. Prova que os arquitetos cultos são aqueles que sabem de tudo e mais alguma coisa e não se limitam a fazer arquitetura. Uma última nota, queria agradecer o facto de nos terem desafiado a vir cá. Na realidade, isto partiu de uma conversa entre mim e o Eduardo Souto Moura num dos sábados em que comemos tripas na hora do almoço. E o facto do Eduardo Souto Moura ter trazido também o Nuno, que é de facto alguém que nos orgulha porque nos explica e nos explica muita coisa e nos coloca desafios extremamente interessantes. E não me queria ir embora sem lhes dizer que é a segunda vez que venho aqui à Fundação ou a este edifício já com ele pronto. Já o fotografei várias vezes, já estive cá a rondar-lhe a periferia, digamos assim. Já vi aqui coisas de que não gostei, nomeadamente no Natal, uma roda gigante e uma feira popular aqui ao lado. Mas, enfim, espero que não se... O cabeleira já está a coçar.
passei na ponte e olhei e disse onde é que está a fundação, mas pronto, acho que são coisas que a gente vai ter que ir resolvendo aos poucos. Queria só dizer-lhes que este edifício foi testemunha hoje, antes mesmo de ser inaugurado, de uma sessão absolutamente notável e que ficará para a história. O Eduardo Souto Moura disse há pouco que ainda é muito cedo para falarmos sobre este edifício. Eu acho que se vai falar muito mais deste edifício no futuro do que se fala hoje. Acho que Chaves está no centro do país, não só por ter uma placa aqui que diz Faro, mas também por ter um clube na primeira divisão e ir ganhar ao Benfica. Eles são os dois benfiquistas. Portanto, ir ganhar ao Benfica. Quando o Benfica... Também és, eu sei. Quando o Benfica cá vier. Mas gostava de lhes dizer o seguinte. Aqui há uns tempos esteve neste edifício com o arquiteto Cisa, numa visita mais ou menos clandestina, o magnífico reitor da Universidade de Lisboa, mais conhecido por António Cruz Serra, que foi aqui meu colega de liceu e é um amigo nosso. Pouca gente sabe porque é que aquela visita foi feita. Nós aproveitámos a conversa para... Eu pedi ao arquiteto Cisa para vir mostrar aqui a fundação, fazer uma visita guiada com um conjunto de amigos. Na realidade, esse foi o objetivo, a agenda aberta era essa, era virmos aqui ver o edifício explicado pelo arquiteto Álvaro Cisa. Na realidade, olhem agora para a cara do arquiteto Cisa, porque ele é testemunha privilegiada deste momento. O que na realidade viemos cá fazer foi, a pedido do reitor da Universidade de Lisboa, que é a maior universidade do país, viemos aqui tratar da passagem do pavilhão de Portugal na Expo para a Universidade de Lisboa. Naquela altura ainda nem toda a gente sabia, mas o Estado cedeu o pavilhão de Portugal à Universidade de Lisboa e o António Cruz Serra quis vir aqui discutir com o arquiteto como é que se ia transformar, estou a dizer bem? Recuperar, transformar, adotar aquele edifício para ser a sala de visitas da maior universidade do país em Lisboa. O arquiteto Cisa Vieira teve uma conversa com o professor Cruz Serra, a conversa correu bem, o edifício já está em obra, já tem lá uma grande placa a dizer o que é que aquilo vai ser, mas é importante que se saiba que foi em Chaves que essa conversa aconteceu e não foi por acaso. E eu acho que estas coisas é que são bonitas, não é? E, portanto, foi em Chaves que se decidiu o pavilhão, o futuro do pavilhão de Portugal. E depois, uma declaração de interesses que eu só faço no fim. Eu gosto muito de Chaves, eu, apesar de ter nascido em Vinhais, fiz aqui o liceu e esta é a minha cidade. Mas queria-lhes dizer, independentemente do resto, que às vezes discutem as obras do Cisa e do Souto Moura e há amigos meus que não, às vezes não gostam de um determinado edifício ou determinado projeto. Eu tenho comigo um defeito, nasci assim. Eu gosto de tudo o que é Souto Moura e de tudo o que é Cisa, muito. E, portanto, perdoem-me qualquer excesso, mas de facto é um privilégio ser contemporâneo destes grandes senhores. Obrigado, Nuno, mais uma vez. E muito obrigado.